Quello che stai vedendo non è la solita roba triste sui bambini africani. Questo spot lo ha girato una bambina adottata a distanza. Buon dia a tutti. Io chiamo Giuliana Castigubira. E sei la mia famiglia. Nada. Noi gostamos de brincar com ele. Já sou preparada para ir para a escola. Olha. Acabo de receber meu teste de química e tive 17. Aqui estamos no hospital. Foi financiado pela ActionAid. Essa fontenada também foi financiada pela ActionAid. Muita gente diz que Moçambique há problemas, mas em todos os países há problemas. Só que nós, mesmo com problemas, somos felizes. E agora eu vou mostrar a minha felicidade junto com o meu grupo, que está ali agora, para poder me juntar com eles. Mateus! Avete visto? Si può raccontare l'Africa anche senza essere depressi. Bastano solo 12 euro al mese per permetterci di aiutare persone come Giuliana a stare in fissa con la vita. Adottate un bambino a distanza con ActionAid. Dagli!